Né, boia? Eu estou sentindo. Não vai, então. Deixa essa história, vamos se matar de dentro. Estou vendo a mitad de melhor slide no time. Já está botando tirando gramática com o músico. E aí, tirando hidrato. É, mordei. É, mandou bem tirando. Dá pra pingar. Dá pra mel. Não é, não. Só para limar, mas vai. Ah, é pra você, Jesus. Vou estar indo assim, não posso mexer. Ah, por favor, já ajeite. Por aí poucos all-start. Pouco osso do Raquetal. Lembrando, gosto de ti. Muito bom dia.